O meu nome em português é Alex, e em Guarani, que no caso o meu nome verdadeiro é Caraíra de Goiás. Vamos dizer assim que eu sou novo aqui na aldeia Boa Vista, né? Eu moro aqui há 8 anos. Eu vi que, né, a gente precisava trabalhar o turismo na aldeia por causa de que a gente precisa de alguma renda também, né? Aí eu fiz um curso de monitoria, completei o curso e eu resolvi trabalhar na aldeia. Aí eu desenvolvi lá, né, com um projeto com uma amiga nossa, e depois eu levei o turismo de base comunitária na aldeia Boa Vista. Então, a aldeia Boa Vista foi fundada em meados da década de 60, com a chegada das primeiras famílias na região de Ubatuba, né, vindo do litoral sul, Itanhaém, Rio Silveira, Bertioga, né, nessa região ali. Depois de anos de lutas, a terra foi demarcada em 87, né? Então, desde então, a aldeia cresceu, né? Começou com uma, duas famílias, né? Hoje já estamos aqui em 200 pessoas, né, ao total, e 52 famílias que vivem agora atualmente na terra indígena. Então, por isso que a gente implantou esse turismo de base comunitária na aldeia Boa Vista. E esse turismo não é turismo comum, vamos dizer assim, é um turismo de vivência mesmo, né? É um turismo cultural, né, para conhecer um pouquinho mais, né, a atualidade do indígena hoje nas aldeias, né? E está sendo ótimo, né, porque hoje a gente já tem uma renda, né, que com a venda do artesanato, né, e as pessoas vêm, né, conhecem, né, compram, né, então tem uma taxa de entrada também na, quando eles vão entrar na aldeia, então isso nós ajuda muito, né. Então aqui é que aconteceu algumas atividades também. É o local mais sagrado da aldeia. Todo mundo, a gente se reúne. Ali é o momento de agradecer ao Senhor, né, ao Criador, que é o Tupã.